E aí, galera da Elite, beleza? Gadozinho na área, de volta com o Let's Play de Echo the Dolphin! E vamos prosseguir de onde nós paramos. Provavelmente esse vai ser o último vídeo desse Let's Play. Provavelmente não, não sei. Vamos pra City of Forever logo, sem mais delongas. Basicamente, eu não vou precisar passar por tudo que eu passei em City of Forever de novo, né? Fazer aqueles pulos, querendo ou não, é meio chato, né? Então, vamos simplesmente vir aqui. Ativar essa estátua vai dar acesso garantido. Nós vamos voltar e descer. E pronto, vindo pra cá, a gente sobe. Vai ter o nosso anel teleportador esperando a gente. Vamos ativar o glyph aqui só pela conveniência mesmo. Viagem no tempo, sequência de viagem no tempo iniciada, viajante Echo, só pra poder ficar legal. E vamos ativar a máquina do tempo. E vamos viajar no tempo. E bugou a música! Bugou a música de viagem no tempo! Era pra tocar a música de viagem no tempo, tocou a música de City of Forever. Ah, qual é? Eu gosto da música de viagem no tempo, é uma musiquinha bonitinha. Enfim, meu povo e minha pova. Estamos de volta na Home Bay. Estamos finalmente de volta na Home Bay depois de 347 mil anos passando pelas coisas mais brisadas que possam existir no planeta. E agora, meu povo e minha pova, basicamente a gente vai seguir em direção à tempestade, né? Vamos ser sugados pela tempestade pra valer agora. Bom, nós voltamos para o exato momento, né, instantes antes da tempestade começar, né? E agora muita gente se pergunta, ah, por que que não tem dois Echos aqui, já que o Echo tava no momento da tempestade, antes mesmo dele ter viajado no tempo e afins, né? Isso aí já cabe à lógica espaço-temporal explicar. E eu não entendo um belo nada de lógica espaço-temporal, tá? Então, se alguma alma caridosa quiser explicar o motivo pelo qual não tem dois Echos, nossa, eu agradeceria pra caramba. E até falo um pouco melhor a respeito no próximo vídeo, tá? Talvez eu faça até minhas devidas pesquisas e explique pra vocês direitinho, mas eu realmente não faço a menor ideia do porquê não tem dois Echos. Enfim, de qualquer forma, vamos para a tempestade, vamos ser sugados por ela. E estamos no tubo! Olha só que legal, a primeira das três fases finais do jogo. Basicamente é isso que vocês estão pensando, senhoras e senhores. Nós estamos sendo sugados do planeta Terra para o planeta Vortex via um tubo gigante. O quão brisado é isso? Visto que do planeta Terra até o planeta Vortex são milhões e bilhões e zilhões e gazilhões de anos-luz de distância. Eu estou morto. Como eu não morri? Como eu não morri? Eu não sei. Eu não vou reclamar com o jogo. O jogo foi legal comigo. Ele me deixou viver. Se o jogo me deixou viver, ele é legal. É, ele é muito legal. Ele vai ser muito legal comigo. Especialmente na próxima fase. A próxima fase vai ser bonita. Eu não tô nem um pouco animado pra próxima fase. Vocês não estão ligados. Pronto. Passando do começo do tubo, o tubo é cheio dessas máquinas de moer carne. Passando pelas máquinas de moer carne, a fase é bem tranquila. É só você ficar bem aqui no meio, exatamente onde eu tô, né? Praticamente um pouco à direita da linha, né, dessa linha central aqui do tubo, e taca a sonar da morte. Esses raios não vão poder matar a gente, porque afinal de contas a gente está bem rápido. Os moedores de carne não vão acertar a gente, por motivos, e simplesmente a gente vai conseguir chegar no final da fase numa boa, até porque o Echo regenera a vida dele bem rápido nessa fase. Nessas duas fases de agora, essa e a próxima, o Echo regenera a vida de boa. Na última fase, por algum motivo, ele não regenera a vida. Não sei por quê. Poderia regenerar. Poderia ser bem mais fácil, não é verdade? Poderia. Mas não, o jogo quer ferrar a gente de qualquer maneira. Enfim, o tubo vai acelerando a velocidade, o auto-scroll vai ficando mais e mais rápido, o Echo vai viajando no tubo zilhões e zilhões de quilômetros por hora. Até a gente chegar nessa merda. E eis a parte que eu acho que muitos estavam esperando. Welcome, my son. Welcome to the machine. Pois é, bem-vindo à máquina.
Sim, essa fase é uma referência à música do Pink Floyd, Welcome to the Machine. E se vocês, meus queridos amigos, já viram a tradução dessa música, né? Viram a letra dessa música? Ela explica muito do que é o planeta Vortex. Parem para pensar por um instante junto comigo enquanto a gente começa essa fase. Ah, falando nisso, deixa eu logo explicar os aspectos dessa fase. Erre qualquer coisa e morra. Simples assim. O Vortex te acerta, praticamente insta-death. Ok, vira eco, isso, boa. Se os Vortex. Aquilo ali vocês viram, né? Essas criaturas, esses alienígenas, são os Vortex, tá? Basicamente isso. Eles não são seres bonitinhos, coisa nenhuma. É um jogo de golfinho, deveria ter coisas bonitinhas, mas não. Não, você enfrenta cadeias de DNA gigante, você é teleportado via um tubo gigante para um planeta alienígena, aonde você está sendo amaciado. Exatamente, como eu ia falar anteriormente, se vocês viram a tradução da música Welcome to the Machine, vocês vão descobrir que a porra dessa fase, como o Owen já deve ter explicado para vocês no Let's Play dele, essa porra aqui é um sistema digestivo gigante. O tubo é o esôfago. E a máquina é a moela. Sim, isso aqui é a porra do moedor de carne. Nós estamos sendo preparados para ser digeridos, engolidos, e eu morri. Eu estou morto. Legal. Como eu falei, qualquer errinho é fatal aqui na máquina. Enfim, eu vou morrer algumas vezes nessa fase, como vocês já devem saber, porque afinal de contas, eu teria que jogar isso aqui por dias e dias afinco se eu quisesse passar isso aqui de primeira. Só os speedrunners mesmo conseguem passar isso aqui de primeira, e não é sempre, tá? Eu sei que os speedrunners, eles resetam totalmente a run se eles perdem aqui. Imagina speedrunner desse jogo tem que ser tipo o Blue Glass. Não sei se vocês já assistiram o Summer Games Done Quick ou Awesome Games Done Quick, mas um dos principais speedrunners de Echo the Dolphin se chama Blue Glass. Ele é um americano lá. Ele é um nerdzinho muito simpático. Mas esse filho da mãe é um dos seres com mais paciência que eu já vi na minha vida. Porque ele simplesmente faz speedrun de Echo the Dolphin. E eu imagino esse camarada, puta merda, ele chega na Welcome to the Machine. Ele tem que passar pelos 6 minutos de auto-scroll. Se ele morrer aqui, ele vai ter que passar pelo jogo todo de novo. Imagina só. É você se submeter a uma tortura psicológica do tamanho do mundo. E imagina quem faz speedrun do Tides of Time, né? Também é a mesma parada. Calma, não vamos ser esmagados de novo, praticamente no mesmo canto, hein, Gadozen? Seja inteligente. Enfim, basicamente é isso. Era só um pensamento que eu queria compartilhar com vocês a respeito da porcaria desta fase. Enfim, vocês já devem saber, a Welcome to the Machine é um auto-scroll filho da puta de 6 minutos, em que você, basicamente, se você errar em qualquer lugar, seja no caminho que você tem que tomar, seja com os Vortex, você tá praticamente morto ou então literalmente morto. Os Vortex você ainda tem uma chance de escapar se o dano deles não for letal, mas na maioria das vezes o dano do Vortex é letal. Então eu recomendo vocês tomarem bastante cuidado e serem bastante paranoicos nessa fase, como eu tô fazendo aqui, jogando sonar para todas as direções, porque você nunca sabe de onde vai vir um Vortex filha da puta querendo comer a tua bunda. Basicamente é isso, não tem muito o que dizer mais. Enfim, estamos indo bem, já passamos pelo primeiro terço da máquina, em teoria. São 6 minutos, nós já estamos nos primeiros dois. E enfim. E literalmente essa fase tem 6 minutos, se você for contar. Se eu não me engano, são 5 minutos e 57 segundos de puro auto-scroll. Entra aqui, fica aqui dentro, mata o Vortex, já puxa pra direita. Pronto. É assim que você passa dessa parte. Essa parte aqui eu tive que ralar consideravelmente, quase que eu morri. Eu tive que ralar consideravelmente porque eu morri ali algumas vezes. Ok. Estamos bem, eu estou balançando a minha perna nesse exato momento. Por quê? Porque essa fase me deixa ansioso. Tem certas coisas na vida que me deixam ansioso. E o fato dessa fase ser uma das mais hardcores que existe na história dos 16-bit me deixa um pouco ansioso. Essa é que é a verdade. Qualquer erro aqui, como eu já disse anteriormente, é letal, tá? Tem duas cabeças me perseguindo.
Ok, elas estão mortas agora, ótimo. Não entre nesse tubo verde. Ele é a sua morte se você ficar ali, tá? O caminho certo é aqui pela esquerda. Então vamos seguir pela esquerda. E agora a gente vai subir, certo? Exatamente. Agora a gente tá cansonando nessa direção. Pra não vir Vortex Filhas da Mãe pra cima da gente. E assim, tem os malditos canhões de plasma orgânico, né? Ou, como eu gosto de dizer, as bolinhas de catarro, né? A parede dispara bolinhas de catarro na gente. Que fofinho, né? Enfim, vamos ficar dentro desse tubo verde. Vem pra cá, na pontinha. Agora desce. Agora desce. Lindamente. Nossa, eu desviei lá e cabosa aquela bolinha de catarro, hein? Cê é louco, cachoeira. Passa aqui. Vortex, vortex. Oh, meu Deus, eu vi a minha morte. Eu vi a minha morte. Ela era verde. Osmenta, cheia de tentáculos, com uma boca que parece do alien do Ridley Scott, né? Esses bichos parecem o alien do Ridley Scott. E a semelhança é ainda maior com a rainha. É, sim, a gente vai ter que enfrentar a rainha Vortex, como a gente viu lá na história, né? Ok, voltamos para aquele mesmo lugar e agora nós estamos descendo para o último terço da máquina. Aê, maravilha! Ei, eu quase morri pro Vortex! Ai, que maravilha! A minha ansiedade já está chegando a picos. Eu vou ter uma crise de pânico já. Ai, ai, ai. Em cima, embaixo, puxa e vai! Essas cabeças de Vortex me dão tanto pavor. É isso, é bom quando acontece isso, cara. Eu não vou ser pego por aquilo ali, porque eu já estou esperto pra essa armadilha. Isso, solte a sua cabeça. Abra sua mente. Abra sua mente. Ok, eu tô cantando. Não quero cantar. Eu não quero cantar. Eu geralmente canto pra deixar a ansiedade passar. Eu vou ter que pausar porque eu tenho que coçar o nariz. E eu não vou morrer na porra da máquina por causa de uma coceira de nariz. Não, muito obrigado. Não, muito obrigado. Por cima, se você for por baixo, morreu. E eu já morri algumas vezes ali. E não é legal. Não é nada bacana. Ok, matou o Vortex. Mata o último. Aê, pronto. Passou. Passou, pausou. Pausei. Quantas vezes eu morri na máquina? Uma vez só? Poxa, tá bom então. Morri uma vez. Tá ótimo. Eu treinei muito essa fase. Antes mesmo de fazer esse Let's Play. Porque o Owen basicamente me contava das histórias sobre o Echo. Ele foi me contando. Eu quis jogar a fase que perturbou a infância dele, só pra ver como é que era, e realmente era um cocô. Eu não gosto da máquina. Não gosto nem um pouco da máquina. Mas eu gosto menos ainda dessa fase, que é a batalha final. Então, eu vou dar um save state, galera. Exatamente. Dei um save state. Exatamente, por quê? Muitos de vocês não devem saber, mas essa é a batalha final. E se você morrer aqui, olha que legal. Você automaticamente é mandado de volta pra Welcome to the Machine. Olha que jogo, filho da puta. Vocês que têm, que tiveram ou têm ainda Mega Drive e tiveram esse jogo, eu sinto a sua dor, mas tanto, eu sinto muito a dor de vocês. Vocês não estão ligados, eu sinto pra caralho a dor de vocês. Porque se você passar por essa sodomia de novo, esses 6 minutos de pressão constante, é simplesmente terrível. E sim, eu ainda considero Welcome to the Machine um dos auto-scrolls mais difíceis que existem. Mas enfim, chega de falar da Welcome to the Machine e vamos para a batalha final de uma vez. Como vocês viram, tem um Vortex aqui no começo que a gente já tem que matar. Mas olha aqui a rainha. Olha como a rainha é bonita, gente. A rainha não é feia. Se vocês forem comparar ela com a rainha Slug for a Butt do Reform Gym, a rainha Vortex é uma gata. Sem brincadeira. Eu quero o renil da rainha Vortex. Eu quero ficar bonita igual ela. Eu sei que eu sou feio. Mas essa rainha, puta que nos pariu, é feia demais. Mentira, ela é bonita. Ela é bonita. Eu estou brincando. Vamos acertar os olhos dela com sonar. Não faça isso. Não me taque pus dos seus olhos. Porque eu vou ter que acertar os seus olhos, né? Eu tô mirando as cegas aqui, pronto. São 7 hits em cada olho, tá? Esse é o primeiro ponto fraco da rainha.
que é o mais recomendado de vocês tirarem primeiro, tá? Tirem primeiro os olhos. Nunca se esqueçam de tirar os olhos. E eu tô sendo muito atingido, mas muito atingido. Provavelmente eu não vou sobreviver essa primeira tentativa. Ok, calma aí. Vem pro outro lado. Ok, já caiu o primeiro olho. Tira o Vortex, obviamente vamos ter Vortex pra caramba respawnando ali naquela área. Ok, tiramos o primeiro olho. O negócio é trazer a rainha pra essa direção. Trouxe a rainha pra essa direção, você vai ter... Ah, Vortex, filha da mãe. Já morri. Infelizmente, gente. Não vou conseguir matar o boss de primeira. Bem que eu tentei, viu? Mas não dá pra acertar ele varando o outro olho, né? Ok. Ok, morri por uma porcaria de um tiro de catarro. Já volto, gente. Ok, mais uma tentativa. Vão ser quantas tentativas eu achar necessário. Mas vamos pelo menos tentar passar pela primeira parte, tá? Eu não quero dar um save state durante a batalha. Não seria legal. Não, a cabeça do Vortex não, cara. Sai. Sai, Vortex. Sai, cara. Você é chato demais. Ah, velho. Essa última bolinha me acertando e tirando o ponto de vida foi sacanagem. Oficialmente sacanagem. Pra cá, pra esse lado. Não. Ah, ela vai me sugar. Não me suga. Não me suga. Desgraçada. Caramba, velho, eu tô me concentrando, mas eu não tô tendo sorte. Não estou tendo sorte. Agora é que eu tirei o primeiro olho. Legal, bacana. Eu estou com um ponto de vida. Eu estou oficialmente morto agora. É, eu calculei completamente errado. Mas vamos lá, né? Vamos lá, a gente vai ter que ficar tentando, até a gente conseguir, né? Porque eu não treino pra essa fase. Essa é a fase que eu tenho mais dificuldade no jogo inteiro. Por quê? Porque eu não treino pra ela. Ela é a música de Under Caves, tá? No começo de conversa, ela é a música de Under Caves. E eu não gosto da música de Under Caves. Pronto, dois hits. Lindo, nossa. Será que eu consigo repetir isso? Não. Me sugue. Olha, consegui repetir. Dois hits. Não, pare de me acertar com a porcaria. Ah, filha da mãe. Qual é? De onde é que veio esse negócio? Enfim, vamos lá. Vamos tentar... Concentration, Gadoso. Vamos lá. Tá acertando. Aê, boa. Primeiro olho já foi. Tira o Vortex. Caramba, dois! Spawnou outro, não foi? Spawnaram... Spawnam quantos forem necessários, né? Filha da mãe. Jogo do capeta. Ah, legal. Ela joga o pus dos olhos sem nem perder o olho. Legal. Isso não acontecia antes. Ok. Ela já está oficialmente cega. Ela é a Katia cega agora. Porque não está sendo fácil. Um ponto de vida, cara. Vai ser muito difícil agora. Hardcore mode, velho. Bate na mandíbula. Ela vai sugar. Bate na mandíbula de novo. Ela vai sugar de novo. Bate na mandíbula outra vez. Sai de perto. A gente vai ter que bater na mandíbula 4 vezes. Só que o problema é... Ela tem 3 mandíbulas. Então, são 12 hits. Na mandíbula. Tô de olho em você, rainha. Ai! Ah, filha da mãe, quase que ela me trola. Sai! 2. Ai, vou ter que... Por cima! Ah, que merda! Eu dei de cara na testa dela. Nossa senhora. Ok, vou tirar os olhos dela e a gente se vê quando a gente chegar na mandíbula de novo. Beleza, meu povo, estamos de volta, já estamos na mandíbula mais uma vez, eu estou com 4 pontos de vida, bem melhor que antes. E eu dou um charge na cara do Vortex, filho da... Estou com
2 pontos de vida dessa vez. Já não é uma situação tão confortável quanto antes. E os malditos... Sai. Sugou. Bateu. Sugou. Bateu. Sugou. Bateu. Pronto. Primeira mandíbula. Primeira mandíbula. Bateu. Sugou. Bateu. Sugou de novo. Bateu de novo. Sugou mais uma vez e... Pou! Segunda mandíbula. Terceira. E última mandíbula. A gente tem que sair da linha de respawn daqueles vortex ali. Sugou. Bateu. Sugou. Bateu. Sugou. Bateu. Sugou de novo. Bateu. Ok. Respira fundo. Agora a gente tem que dar 5 hits na cabeça dela. Na testa. Vai respawnar um vortex. Vai respawnar outro vortex. Vai respawnar mais um vortex. Ai, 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 ai. Eu tô em pânico. Vai respawnar outro. E... Filha da puta! Morre! Aí! Yes! Yes! Vai pro limbo, cospe fora, meus amigos, sua quenga velha. Aí, garoto! Yes! Finalizamos! Oh, man! E o grupo do Echo volta pra terra no mesmo tubo, velho. E, tipo, o tubo tá vazio agora. Não tem mais moedor de carne, não tem mais porra nenhuma, né? Faz muito sentido, faz sentido pra caramba. E é isso aí, olha só, estamos de volta na Home Bay. Felizes e saltitantes, comendo peixes. Ah, que alegria de viver. É isso aí, caramba, velho. Foi um pânico desgraçado no final daquela mandíbula, cara. Nossa. Suas canções irão ecoar pelo vasto oceano. Ah, muito obrigado, jovem. Você é tão... Tão simpático, tão bonitinho. Obrigado, Echo. Obrigado, caramba. Eu tenho certeza que foi você o que falou que um quão alto no céu podia pular. Mas de nada. Enfim, né? Nós vamos cantar de você para sempre. Uau, que bonita. Os golfinhos. Esse lado meio bardo dos golfinhos, né? Você nos salvou. Você é o melhor. Você é incrível. Você é massa. Enfim, qualquer sentido que seja. E é isso aí. Basicamente é isso. Tem mais um ainda? Tem? Você acha que os vortex foram destruídos? Né? Tipo, foram, mas não foram, né? Vocês sabem que tem o Echo Tides of Time, né? Pois é, então eles não foram totalmente destruídos, né? E o plot do segundo jogo é uma coisa surreal. Que eu realmente não sei se eu terei coragem de fazer aqui nesse. Quem sabe um dia, se eu estiver louco o suficiente como eu estive pra fazer Echo the Dolphin, talvez. É isso aí, só agora o jogo nos dá o password pra batalha final, né? A last fight. E é isso aí, quem quiser jogar a batalha contra a Rainha Vortex de novo, é só pegar esse password ali e já era. E é isso aí. Ed Ettore Annunziata, seu grandíssimo brisado. Eu nunca pensaria numa história mais brisada e mais original do que essa, cara. Então, sem sombra de dúvidas, parabéns. Por mais que eu tenha dito que o seu jogo é fumado, que seja isso, que seja aquilo, é incrível. É um jogo muito bom. É muito gratificante terminá-lo pela dificuldade, cara. Você se sente realmente... Você sente que você conquistou algo terminando esse jogo, porque realmente é bem difícil. Você tem que ter muita paciência com esse jogo. Mas enfim, aí passando o resto dos créditos, vou deixar passando aí. E galera, no próximo vídeo então, a gente vai para os extras aqui do jogo. Eu quero mostrar aí algumas peculiaridades para vocês da versão japonesa. Basicamente são só 2 pequenas peculiaridades. Eu acho que isso não vai dar nem... Vai dar pouquíssimos minutos de vídeo. Se pá, eu peço pro pessoal da Elite pra postar esse vídeo bônus durante a semana, pra no próximo sábado, depois desse último vídeo aqui, a gente passar pra um projeto, meus amigos. Cara, vai ser muito massa. Aliás, eu tô aqui
pensando no, com os meus botões se eu faço uma votação a respeito do próximo projeto aqui nesse ou não. Porque eu estou indeciso entre alguns jogos, tá? Então, realmente seria bem bacana eu estar pedindo ajuda de vocês para isso, tá? Então, se vocês quiserem votação ou não, quiserem manter aí a surpresa, fica por vocês. Obrigado por jogar! Eco, eco, eco! E é isso aí, meu povo, minha pova. Voltamos para a tela inicial. Já Elvis. Muito obrigado a todos vocês que assistiram esse projeto. Gadozinho se despede. Um abraço a todos e até o próximo vídeo de aviso, se eu fizer votação ou não. Ou até o próximo projeto, se eu decidir por não fazer votação. Vocês vão morrer de querer ou morrer de não querer. Enfim, vai ficar por vocês, galera. Comentários estão aí para vocês falarem o que vocês quiserem. E é isso aí. Até a próxima, até o próximo projeto. Fui!